é o último. Aí vamos nós. Sem munição. Essa foi a terceira de três. Controle, aqui é o Delta. Respondam. Na escuta, Delta, em alto e bom som. Todas as Seeders foram neutralizadas, indo para a localização do Alpha agora. Excelente notícia, Delta. Fiquem na escuta para o Alpha. Aqui é o Alpha. Onde vocês estão, caras? Bird! Ah, merda, cara. Por onde você andava? O Esquadrão Delta está na Casa dos Soberanos. Câmbio. Bem, isso é ótimo. Estamos trancados por troicas no terraço. Câmbio! Entendido. Aguentem firme. Nós vamos destruí-la. Nós não vamos a lugar algum, senhor. Delta, desligo. Encontrem essas troicas. Inimigos! Sem munição. Inimigos! Sai da frente! Aí sim! São eles, cara! Isso! Alpha, já visualizamos sua localização. Queremos que mandem munição para onde estamos, imediatamente. Afirmativo. Delta, desligo. Eu fico com isso.
Sem munição! Abaixa aí! Espere aquela troika! Beleza! O Alfa está esperando.
Pode vir. Beleza. Esse prédio costumava ser um lugar muito bonito. Tem muita história aqui. E muitas mentiras também. Você é bem folgado, soldado. Eu sei tudo sobre seu julgamento. O julgamento dele foi uma farsa, senhor. Sobe lá! Você já pode ir! Zona de resgate. Precisamos limpá-la. Ou seja, nenhum locuste no chão e nenhum nemaciste no ar. Entre naquelas troicas! Entendido. Estamos na zona de resgate. Temos contato visual. Vamos sair daqui. Cara, eu sempre fico enjoado quando eu vejo aquelas merdas. Então você fica ao lado do Marcos.
cara. Tá. Abraço coletivo. Onde está o Rojas? Vejo que eles localizaram outro esquadrão. Nossa estratégia se mantém a mesma. Se você cortar a cabeça da serpente, o resto do corpo morre. Venceremos esta guerra. É só questão de tempo. Não! Estamos aqui pelo alvo e pelo ressonador! Venha! Controle! Aqui é o soldado Phoenix. O Tenente Keynes está morto. Então, caímos de volta na tumba e precisamos sair daqui. Repita, Alpha. Keynes está morto? Confirmado o controle. Morto em combate. Entendido. Tem um pátio no outro lado do prédio de vocês. Essa é a sua melhor chance. Entendido. Bem, nem fodendo, podemos ficar aqui. Você, Albert. É, isso aí, seu cuzão. A pergunta é, quem é você? Ah, merda. Silêncio. Não se mexa. O que é aquilo? Uma berserker. Ela consegue nos ouvir. Ela consegue nos farejar. Informações, por favor. Suspendam os disparos. Armas convencionais não vão funcionar. Vocês ainda têm o martelo da Aurora? Afirmativo, controle. Vocês só têm alguns minutos de cobertura do satélite. Levem ela pra fora e usem o martelo. É a única alternativa. Afirmativo. Delta, desligo. Ok, caras, esperem aí. Viemos aqui para ajudá-los. E é isso que a gente vai fazer. Dom, vamos. Vamos. Baird.
Então, qual é o plano? Bem, infelizmente, tudo o que a gente precisa é que ela nos siga. Vai! Vai! Vai!
tempo está acabando. Vamos. Então, está certo. Dom, vamos descer o martelo. Tudo limpo. Controle. Aqui é o Delta. Respondam. Na escuta, Marcos. O Coronel Hoffman está na linha. Vem fora. Estamos aqui com o Alpha. E com o ressonador. Muito bom. Esperem por novas ordens. Vocês estão bem? Temos que ir embora daqui. Logo vai escurecer. E... Delta, agora temos um alvo secundário. Vocês vão instalar o ressonador na refinaria de Fusão Lentia, a oeste de onde estão. E você dá as ordens, Sargento Fênix. Por enquanto. Sargento? Entendido. Os Ravens já podem vir. Negativo. Região complicada para helicópteros. Terão que achar outra maneira. Entendido. Como sempre, não se dá uma promoção para o mais esperto, não. Em vez disso, se promove o babaca. Temos que levar isso até a fábrica ou o quê? Não, foda-se.
Tive uma ideia. Ah, é? O que é? Chega de papo. Então vamos lá. Plano? Que plano? Você não tem um plano. Você só está falando merda. Plano. Espere pra ver, babaca.